Quem é Alan dos Santos? E por que podemos dizer que ele é o protótipo do bolsonarismo? Eu sou Mauro Lopes, esse é mais um React 247. E nele vou lhe apresentar, se você ainda não conhece, vou lhe reapresentar, se você já conhece, Alan dos Santos, o blogueiro bolsonarista foragido da justiça brasileira, com prisão preventiva decretada pelo STF pela divulgação de notícias falsas e que mora lá em Orlando agora. Esconde-se em Orlando, da justiça brasileira. E de lá ele provoca cotidianamente o ministro Alexandre de Moraes e todo o Supremo Tribunal Federal do Brasil. Alan dos Santos diz assim, em mais de uma gravação: Alexandre manda o Mickey me calar. Ironizando, dizendo que lá os Estados Unidos é a pátria da liberdade, que lá a ditadura brasileira. Engraçado, né? Ditadura em que o presidente é o presidente dele, está aí, ele ao lado de Jair Bolsonaro, a ditadura do Supremo quer alcançá-lo e calá-lo na versão dele. Eu vou mostrar um vídeo de Alan dos Santos para a gente olhar e entender por que que de fato ele é o protótipo, ele é a expressão mais desabrida ou a expressão mais transparente do que é o bolsonarismo, do que é o bolsonarismo aqui no Brasil. Mas antes, eu vou contar para você um pouco deste personagem, Alan dos Santos. Ele tem 38 anos, nasceu em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Quando tinha 14 anos, converteu-se ao catolicismo e, aos 18 anos, ingressou na Toca de Assis. A Toca de Assis é um movimento no interior do catolicismo que tinha inspirada, ou dizendo-se inspirada, por Francisco de Assis. Recrutava jovens, convertia jovens com o objetivo de fazê-los andar pelas ruas das principais cidades do país em relação, cuidando, tratando de moradores de rua. Foi uma instituição com alguma relevância no catolicismo, depois entrou em crise profunda por conta de uma sucessão de escândalos envolvendo seu fundador, desde abusos, assédio moral, abuso sexual, roubo, tudo de sempre. E foi indo cada vez mais para um perfil conservador. Chegou a namorar a Toca de Assis em seu início com um progressismo católico, mas depois foi migrando para uma posição cada vez mais conservadora, como o jovem católico Alan dos Santos. Tão entusiasmado estava ele por sua jornada católica que ele foi para os Estados Unidos no ano de 2005, né? Ele entrou para a Toca de Assis em 2001 para se tornar padre. Pois é, foi ser seminarista na Fraternidade São Pedro. A Fraternidade São Pedro é uma organização de extrema-direita no interior da Igreja Católica, que faz oposição visceral ao Papa Francisco. Veja que interessante essa imagem de Alan dos Santos, seminarista. Quem imaginaria que esse homem que debocha e xinga de tudo quanto é jeito era assim, com essa projetando uma imagem angelical, será? Então tá aqui, opa, deixa eu colocar na tela novamente. Aqui tá ele, jovem seminarista dessa fraternidade de extrema-direita, e ali fazendo uma pose, já mais velho, como se fosse um estudioso, um intelectual católico, bem ao estilo do seu guru. Bem ao estilo do seu guru. Quem é o guru de Alan dos Santos? Ele, que acaba de falecer, o guru de todo o bolsonarismo.
Você sabe do que eu estou falando, né? Pois bem, Alan dos Santos entra em crise vocacional, descobre que não dava para padre, mas vai trabalhar no site Church Militant, Igreja Militante, um site de extremíssima direita, também de oposição visceral ao Papa Francisco, lá nos Estados Unidos. E fica lá trabalhando, e lá ele se forma, então, jornalista. Ou talvez seria mais adequado dizer se deforma como jornalista. Volta ao Brasil em 2014, e inspirado exatamente nesse site, Church Militant, se você digitar, você vai encontrar, não vou mostrar aqui na tela agora, mas é um site, basicamente, de fake news contra o Papa Francisco. Uma das suas manchetes do dia de hoje, estou falando com você nesta sexta-feira, 18 de fevereiro de 2022, é uma notícia, uma live falando a igreja precisa cobrar do Papa Francisco pelas mortes por ele defender a vacina. E é isso. Um site anti-vacina, um site negacionista, um site de extrema-direita. Ele volta ao Brasil em 2014. E aí, inspirado pelo exemplo deste site católico, lá dos Estados Unidos, ele funda o Terça Livre, que agora não existe mais, está colocado fora da lei. Foi extinto o Terça Livre. E o que ele faz com o Terça Livre? Inspirado nesse site, então, ele começa rapidamente a estabelecer uma dinâmica de fake news e de oposição radical ao governo Dilma e a tudo que tivesse um ar de progressismo. Já ódio ao PT, apoia a Aécio na eleição de 2014, mas já em 2015 une-se a Bolsonaro. E aos poucos transforma-se, então, num bolsonarista radical. O Terça Livre foi, talvez, a expressão mais massiva de uma mídia bolsonarista ao longo dos anos. Nesta condição, ele era uma estrela do bolsonarismo, nesta condição, ele se integra ao gabinete do ódio na presidência da República, até que o bolsonarismo começa a entrar em colapso, cai. É a situação que a gente assiste hoje. Há uma reação das instituições e da democracia a toda a ofensiva da extrema-direita e suas fake news. E Alan dos Santos, então, tem sua prisão preventiva decretada pelo STF. O site Terça Livre sai do ar e ele foge para os Estados Unidos. Lá, ele começa a criar, um atrás do outro, perfis falsos para continuar presente nas redes. Então, as plataformas, sempre que detectam a presença de Alan dos Santos, colocam fora do ar, tiram do ar as suas expressões, os seus sites, os seus canais, mas ele vai criando um perfil falso atrás do outro para continuar em atividade. Esse é Alan dos Santos. Deixa eu mostrar agora, então, o vídeo no qual nós vamos entender quem é o bolsonarista típico. Alan dos Santos. Este vídeo é desta semana. Esta semana, agora, segunda semana de meados de fevereiro, ele gravou lá dos Estados Unidos para fazer ameaças, mais uma vez, ao ministro do STF, Alexandre de Moraes. Vou colocar na tela. Vamos olhar e analisar juntos este vídeo de Alan dos Santos. Alexandre, a cada conta minha que você derruba, eu coloco, tá, no colo do juiz aqui nos Estados Unidos. Derruba mais, mas derruba mais mesmo, porque é a única coisa que você pode, tá? Você é um filho da puta, aqui eu tenho liberdade para falar isso. Você é um safado, você não vale nada, entendeu? Você é, sim, amiguinho do PCC, você é um criminoso, você é um fora da lei, um vagabundo que não vale nada. E eu vou continuar falando isso, onde eu tenho liberdade. Vamos lá de novo? Alexandre, a cada conta minha que você derruba, eu coloco, tá, no colo do juiz aqui nos Estados Unidos. Derruba mais, mas derruba mais mesmo, porque é a única coisa que você pode, tá? Você é um filho da puta, aqui eu tenho liberdade para falar isso. Você é um safado, você não vale nada, entendeu? Você é, sim, amiguinho do PCC.
você é um criminoso, você é um fora da lei, um vagabundo que não vale nada. E eu vou continuar falando isso, onde eu tenho liberdade. Deixa eu colocar essa imagem aqui, ó. Vamos ver se ela entra. Tá aqui, ela não tá ficando. Essa imagem dele com o cigarro. Então, esse é Alan dos Santos. Daquela imagem de seminarista com ar angelical para esta figura. Uma torrente de palavrões, xingamentos e ameaças. É interessante que ele vai encadeando um palavrão, um xingamento atrás do outro. Ele tem raiva do ministro do STF, Alexandre de Moraes. Ele não argumenta, ele não dialoga, ele simplesmente xinga. Aquela referência que ele faz no começo, ele diz assim, cada... Daqui, deixa eu botar de novo. Vamos ouvir juntos aqui. Alexandre, a cada conta minha que você derruba... A cada conta minha que você derruba, porque o que acontece? Quando ele sobe um perfil falso e ele é identificado pelo STF, o Alexandre de Moraes manda as plataformas tirarem do ar. E ele está, é claro... Alan dos Santos está ficando desesperado. Recentemente, ele lançou aos quatro ventos que estava sem dinheiro para pagar os advogados e está aí atrás, está fazendo vaquinhas virtuais para sustentar seus advogados. Como ele se sustenta nos Estados Unidos, não sei, mas com certeza há uma rede de apoio da extrema-direita a ele. Eu coloco, tá, no colo do juiz aqui no Estado. O que, que ele coloca no colo do juiz? Ele apresenta nos Estados Unidos, porque ele está lá, né, um recurso contra a decisão do STF aqui do Brasil, que tira as suas contas do ar. Porque ele diz, porque aqui eu tenho liberdade. Né? Estados Unidos. Derruba mais. Mas derruba mais mesmo, porque é a única coisa que você pode. Tá? E ele desafia. Ele... Durante toda essa gravação, ele fica desafiando. Quem que ele lembra? Bolsonaro. O que Bolsonaro faz? Não exatamente com essa linguagem, ele está na presidência da República. E parece que se Bolsonaro tivesse a liberdade de não estar no cargo, seria essa a linguagem que usaria. Então, este Alan dos Santos é um Bolsonaro feito jornalista e sem poder. Então, ele desafia e vai xingando, ele vai provocando na ideia de que ele está livre, de que ele está inalcançável pela justiça brasileira lá nos Estados Unidos. Será? Vamos em frente. Você é um filho da puta, aqui eu tenho liberdade para falar isso. Você é um safado, você não vale nada, entendeu? Você é, sim, amiguinho do PCC. Interessante, Feliz, aqui eu tenho liberdade para dizer isso. O que, que ele tem liberdade? Ele tem liberdade para cometer crimes nos Estados Unidos. Então, essa é a lógica, né? Um aparente paradoxo, mas é a lógica da extrema-direita. Nos Estados Unidos eu posso tudo. É a terra da liberdade total. Eu posso cometer o crime que eu quiser. No Brasil eu não posso. Você é um criminoso, você é um fora da lei, um vagabundo que não vale nada. E aí, essa é muito interessante, né? Você é um fora da lei, ele diz ao juiz do Supremo, sendo que o Supremo decretou que ele está fora da lei, né? Ele vai operando com estas contraposições para animar a turma da extrema-direita, para que ele é antagonismo desta turma da extrema-direita cada vez maior em relação ao Supremo, para criar hostilidade e adesão a ele. E eu vou continuar falando isso, onde eu tenho liberdade. Alexandre, eu vou continuar falando isto onde eu tenho liberdade. Queria que você prestasse atenção nesta imagem. Cada conta é minha que você deu. Vou botar aqui, sem som. Quando eu era criança, lá nos anos 60, tinha uma expressão, hoje é pouco usada, cafajeste, cafa. Essa é a figura dele. Olha que interessante, a gente tem aquela figura do seminarista e olha como ele se traja. Observa, porque isso comunica, né? É o nosso tema aqui nos Reacts, é o que comunica, como tudo comunica, como tudo expressa. Então, você tem alguém que está xingando, que está falando de maneira agressiva, que está desafiando, e aí compõe este personagem com
óculos escuros, barba cerrada, não tão cerrada, um pouco mais cerrada do que a minha, um boné. Então ele como que esconde a face dele. Veja que ele é como se ele quisesse dizer estou aqui, mas ao mesmo tempo não estou. Então tem um boné e tem o óculos escuros, para meio que dizer estou, mas não estou. E o óculos escuros tem essa função de ser ameaçador, né? Ele compõe com o discurso do desafio essa figura do homem ameaçador, daquele que de fato tem poder, daquele que tem força. Não é à toa que a figura que vem à nossa mente quando a gente pensa de um segurança, de alguém da milícia, é uma pessoa grande, forte, truculenta e de óculos escuros, né? Para esconder seu olhar. O que esse olhar revelaria? Veste um casaco. Está aqui uma camiseta, um casaco típico dos Estados Unidos, né? Um casaco com um forro interno, né? Um casaco. Ele, ao mesmo tempo, ele quer projetar com esse vestuário despojamento e a segurança de estar trajando-se como um americano. É, num país tropical, esse casaco raramente é usado, exceto em ondas de frio. Nos Estados Unidos é usual. Não quer dizer que seja um casaco caro, tá? Isso aí você compra em qualquer ponta de estoque lá nos Estados Unidos. A composição final desse cenário qual é? O cigarro. Ele vai balançando o cigarro. Esta coisa de fumar em tom de desafio, fazendo ironia, falando palavrões, era exatamente o perfil do que eu falei, o cafajeste dos anos 60. É Bolsonaro. É Bolsonaro. É o cafajeste, o cafa dos anos 60, repaginado, atualizado. Opa, deixa ele ficar aí. Atualizado para o século XXI. Ele é a melhor expressão do bolsonarismo. São Bolsonaro, Alan dos Santos, Carlos Bolsonaro, Silas Malafaia, toda a pleia de líderes bolsonaristas tem esse tom cafajeste, que arrebanha uma massa de pequenos e pequenas cafajestes e, ao mesmo tempo, consegue arrastar com esse discurso milhões de pessoas que acreditam, crentes. Você conhecer um pouco mais de Alan dos Santos nesse React 247. Eu sou Mauro Lopes e a gente vai estar sempre conversando, analisando a comunicação de alguns dos principais personagens políticos do país, mesmo que sejam personagens desqualificados. Voltamos logo com mais um React 247. Se você não está inscrito ainda na Pós TV 247, inscreva-se já. Se você não deu like nessa transmissão, dê like já, faça com que ela se espalhe pelas ondas da internet. Se você tiver condição, torne-se um membro ou uma membra da Pós TV 247 ou está girando aqui embaixo o ticker, como a gente diz, para que você faça uma assinatura ou mande um Pix. Muito obrigado, até o nosso próximo encontro.